Olá meus amigos, hoje eu estou aqui no condomínio Horto Florestal. Se você busca um condomínio com menos casa e que traz consigo uma convivência mais tranquila entre os moradores, um ar mais exclusivista, então você encontrou o seu novo lar. Vem comigo conhecer essa casa. São 700 metros de terreno, com um espaço de lazer enorme, com uma grande piscina e até uma academia. Na parte superior são 4 suítes, sendo uma suíte master com um amplo solário e uma vista panorâmica.